Em noites trevosas, raios cortam o céu, clareando noites obscuras ao entardecer. O vento sopra em ruas desertas, o terror da solidão. Trovões estremecem a terra, e a história dita se realiza-se ao apocalipse. O mundo se curva em tristes melodias por algo que se tornou o fim. Trago a vocês tormentos na escuridão. Beleza? Tô indo sentido ao Lúcio lá, pessoal. O bagulho ficou mal, hein? O vizinho ao lado ali chamou o Lúcio pra tá indo ajudar na casa dele, porque o bagulho tava ruim lá, pessoal. Beleza? Tô indo o mais rápido que eu posso aqui pra casa do Lúcio, porque o bagulho ficou louco lá, hein? É isso.
Ô, Lúcio! Opa! Ô, Lúcio, boa noite! Bom? O que aconteceu, Lúcio? Bom, pessoal, tô aqui com o Lúcio aqui, o que foi? Oi, galera, tudo jóia? É isso. Então, é que eu chamei você aqui porque o rapaz ali, ó, veio gritando aqui. Diz que tinha um bichão lá na casa dele, lá. Não, então vamos lá, Lúcio, fecha sua porta aí. Ali, fecha sua porta e a gente vai lá. E, pessoal, o Lúcio tem vizinhos aqui. Tem um lugar ali que eu não tenho autorização de gravar, mas tem ali a caldeira que eu sempre tive autorização de gravar. Agora, ali pra cima, isso é novidade. O Lúcio tá fechando aí, a gente vai estar indo pra lá, pessoal. Vamos lá, Lúcio? Acompanha aqui, ó. Pessoal, tô vendo marca de coisa de carro, mas é uma outra casa lá pra cima. E começou a pingar um pouco aqui de novo, né, Lúcio? É, começou. Ali é a caldeira. Eu acredito que vai ser difícil vocês verem, viu, pessoal? Mas ali é a caldeira, faz um tempão que eu não vou ali, hein? Se mancharam, cara, era muito louco ali, ó. Ainda tem um pedaço ali ainda. E a casa do rapaz tá lá em cima, ó. Aqui, pessoal, existe um terreiro enorme. Um terreiro enorme, cara. Quem assistiu meu vídeo bem antigo aí, ó, a caldeira. Cara, é bizarro. Esse negócio aqui também, ó, não sei o que é isso aqui. Aqui também tem outro terreiro, ó, dá pra ver, ó. Terreiro. Né, Lúcio? É lavador de café. Como chama? Lavador de café. Isso aqui chama lavador de café? É. Como funciona isso aqui, Lúcio? É pra tirar as pedras, né? Que tirar o café da roça e põe aí, fica o negócio chacoalhando. Ah. Aí separa o café da pedra. Ah, entendi. O que foi, garoto? O que foi que você tá bravinho? Ó. O que foi, rapaz? Chegando ali na casa do rapaz, pessoal. Você é louco, mano. Memória sobrenatural. Ele ali, Lúcio? É. Oh, é o rapaz ali, Lúcio, olha lá. Opa! Boa noite! E aí, irmão, o que aconteceu? Bicho aí na cozinha aí, É? Aí eu saí correndo aí, fui chamar o Lúcio aí, velho. Aí, Lúcio. Eu chamei o Lúcio pra ver o que que tá acontecendo. Rapaz, vamos ver aí. Beleza? Prazer aqui, Deadline. E aí, irmão? Rapaz. Rapaz, é onda braba aí, bicho. Levantei aí. Bateu aí, fez. Ô, dá licença aqui, hein? Chegando. Pessoal, vou apagar a lanterna aqui agora. Nós estamos chegando com tudo aqui na casa do rapaz aí. É a primeira vez que eu tô vendo ele aí. Dá licença, viu? À vontade. É a primeira vez que eu tô vendo. O Lúcio tá vindo aí na correria, chamou. Fazendo barulho aí, ó. Que foi? Que foi? Eu escutei mesmo. Foi tec. Que foi isso aí? Quem sabe, bicho? Rapaz, que foi esse tec? Ele volta aí, é assim, direto. A gente procura, sai aí. Não vê, só vê só. Uma barulheira aí. E você viu isso? Opa, parece que eu vi um vulto ali, cara. Que estranho, fez isso aqui, ó. E aí você tava. Cara, posso dar uma olhada aqui na sua casa? Pode dar uma olhada. Dá licença aqui. À vontade. Ah, casa limpa, pessoal. Vocês estão vendo aí que a casa do cara é bem organizada. Você mora sem sua família. Diz que correram tudo pro quarto aí. Se esconderam tudo aí.
Rapaz, aqui é o quê? É quarto do seu filho? É o quarto dele ali. Aqui é da sua minha... sogra ali, sua esposa? Exatamente. Tá tudo aí. Aqui é o que é aqui? Banheiro? Banheiro. Tem um banheiro aqui, pessoal, ó. Pode ver, a casa dele é organizado, o rapaz é organizado. Opa, o que é isso? Olha lá, escuta. Ele volta aí. Esse... Que é isso, rapaz? Estralando no teado aí, moço? É brabo. Você escutou isso aí? Você escutou andando, mano? O cara chegar, se arrepiar. Você já tá arrepiado já? Sozinho. Rapaz, eu escutei. Você escutou? Foi só eu? Ou foi, você escutou o drrrr caindo no telhado aí? O negócio correndo no fogo, né? Você escutou? Escutei, correu aqui pro meu lado. Fica meio com medo. Rapaz! O cara sozinho, cara, não tem como morar aqui num lugar desse, não. E aqui, o que tem aqui no fundo aqui? Rapaz, aqui é só área de serviço mesmo aqui, ó. Vou abrir aqui pra vocês verem. Vamos lá. E ó, quintal aí. Ah, e é um quintalzão, hein? Quintalzão aí. Rapaz. Bom, vamos lá pra dentro lá, vamos bater um papo. É a primeira vez que eu tô vindo aqui, pessoal. E eu não vou pedir pra chamar a família dele, porque até então eles estão tudo escondidos aí, cara. Com medo, não é verdade? Foi o quê? Verdade, de onde você viu esse negócio aí, cara? É meio sinistro aí. Olha. E ó, meio sinistro aí. Olha. E ó, virei volta aqui, o bagulho é louco aqui. Que negócio tá estralando o telhado aí, velho? Deus, eu sou mesmo. Tá vindo aqui pro meu lado. Tá correndo aqui pro meu lado. Não, você acalma aí, Lúcio, porque olha os cachorros, a gente tá acuado um no outro ali, mano. Olha que estão acuadinhos um no outro lá, pessoal, e acuado no outro, ó. Tá escondido atrás de mim aqui, o negócio tá vindo pro meu lado. Será que não acompanhou? Você se acalma aí, Lúcio. Você se acalma aí. Fala o seguinte, Lúcio. Senta você aqui. Senta ali. Senta lá. Rapaz, os cachorros acuados, pessoal. Olha, é a primeira vez que tô vindo aqui na... Qual é o seu nome mesmo, parceiro? Daniel. Com o Daniel, certo? Ele é vizinho do Lúcio. É, você já passa por isso faz tempo? Rapaz, vira e volta aí logo quando eu cheguei pra morar aqui. Não era assim, mas depois de um dia pra cá aí, o bagulho tá doido aí. Bicho, que pega mesmo. O que foi, Lúcio? Fala comigo. O negócio ficou correndo aí, ó. De noite aqui, ninguém dorme, cara. Ah, bexiga. Coisa louco. Rapaz, olha isso, pessoal. É espetacular o que tá acontecendo aqui. Da mesma forma, obscuro, assustador pra família dele, que tão tudo com medo. Certo? Pelo que eles acabaram de ver. Quem foi que mais que viu? Só foi você que viu ou alguém minha mais? Minha esposa já viu também. Viu já. Também? Nossa, já viu, cara. Também, não foi uma vez só. Olha isso, pessoal. Eles estão vendo uma aparição aqui dentro do local. A gente sabe da história da casa do Lúcio, né, Lúcio? As coisas que ele passa. Parece que veio acompanhando nós, né? Porque ele correu pro meu lado ali onde que eu tava parado, né? Bom, mais uma vez eu peço a licença aqui do local. Eu vou fazer o seguinte, eu peço que vocês fechem seus olhos, abaixem a cabeça. E eu peço a licença aqui deste lugar. Meu nome é Ulisses Deadline. E eu sei que minha presença desloca espíritos obscuros de lugares e cantos como esse. Existe algo aqui neste lugar? Um espírito que possa estar entrando em comunicação neste momento? Olha isso! Rapaz, dá uma olhada ali! Ao fundo, Lúcio! Se liga lá, velho! Rapaz do céu, que louco, mano! Vocês viram aqui, ó? O que foi? Você tocou na sua perna? Você sentiu tocando na sua perna? Na minha perna, depois lá, a cadeira arrastou. Rapaz do céu! Quem é que está aqui próximo? Olha os cachorros, pessoal. Se liga aí, ó. Tudo assustado. Não chega a entrar pra dentro da casa, mano. Coitado, hein? Escuta. Aí, ó. Quem está aqui? Nossa, olha isso. A porta abrindo sozinha, cara. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada. Ah, tem coisa errada aí. Deus o livre, tem boca. Rapaz. Tem ninguém, pessoal, pra vocês terem uma ideia. Olha isso, ó. É assustador aqui ou não é? Rapaz, eu falo. Ô, Lúcio,
Fala comigo, bicho. Lá o Lúcio passa uns negócios, uns perreios. Cara, o Lúcio já tá se agoniando todinho aí, pessoal. Acompanhou nós? Cê é louco, mano. Olha isso. A porta abrindo sozinha, cara. Olha isso, pessoal. Vamos olhar lá. Tem coisa errada aí. Deus ouviu. Que bom, cara. Rapaz. Tem ninguém, pessoal. Pra vocês terem uma ideia. Olha isso. É assustador aqui ou não é? Rapaz, eu falo. Ô, Lúcio. Fala comigo, bicho. Lá o Lúcio passa uns negócios, uns perreios. Cara, o Lúcio já tá se agoniando todinho aí, pessoal. Cê é louco? Olha isso, ó. Cara do céu, mano. Ó, começou a ventar mais forte agora, pessoal. Cara, é assustador ou não é, bicho? Eu vou falar pra vocês, hein. Rapaz do céu, parece que eu senti algo aqui ao lado. Opa, o que é isso? Rapaz do céu, velho. Olha aí, pessoal. Tá apagando a lanterna aqui que não precisa mais. Cara, que é isso? Minha nossa, ligou até a televisão, velho. Rapaz, olha isso, pessoal. Olha isso, mano. Olha isso, cara. Rapaz. Saia de ré, Satanás. Rapaz, quem foi, irmão? Vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá. Deixa eu ver. Deixa eu ver o que tá acontecendo aí. Rapaz, dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso, ó. Olha isso, ó. Olha isso, ó. É assustador ou não é? Desce lá, irmão. Abre lá que eu vou... Ah, mas não dá, pai. Hã? Não quer? Tá. Cara, que é isso, mano? Rapaz do céu, velho. Quem é? Ui! Olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso. Desligou? Você é louco, mano. Rapaz, tem um pedaço de folha. Olha isso, pessoal, dá uma olhada. Desligou. A televisão desligou. E tem um pedaço de folha aqui, parceiro. Dá uma olhada. Desligou sozinho. Olha isso, ó. Rapaz, eu tô achando que seu filho foi lá com a tua esposa. Tá complicado, hein, bicho. Rapaz, o pessoal tá tudo deitado aí. Olha isso, ó. Você tá louco, mano. Eu vou estar fazendo um retorno aqui neste lugar. Vou estar trazendo o gravador aqui, algumas outras coisas aqui, mas eu vou falar pra vocês, pessoal. Cara, é bizarro. Sem dúvida o que tá acontecendo aqui. O Lúcio já não tá passando bem o que ele passa lá na casa dele, mas com o rapaz aqui, você é louco, mano. Não dá pra ver nada aí fora, né? Até o cachorro tá ali assustado. Pessoal, tô finalizando aqui. Um forte abraço a todos, beleza? Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Vambora, Lúcio. Vamos descer lá pra sua casa lá, velho. Você é louco.